No último dia, sábado passado, de acordo com o calendário eleitoral, encerrou-se o prazo para a realização das convenções partidárias para a escolha dos candidatos a prefeitos, candidatas a prefeitas, a vice-prefeitos, prefeitas, vereadores e vereadoras dos 5.563 municípios brasileiros. Até o dia 5, na próxima quinta-feira, portanto, todas as chapas e candidaturas deverão estar inscritas nos seus respectivos tribunais regionais eleitorais. Essas datas, senhoras senadoras e senhores senadores, encerram uma etapa importante desse processo eleitoral, expressas nas articulações entre os diversos partidos políticos e materializadas nas definições de coligações e candidaturas. Em certa medida, definem os campos em que cada um se encontra, bem como os seus compromissos com o Brasil, com os seus estados, com os seus municípios e, principalmente, com a população de cada um dos 5.563 municípios brasileiros. Assim como nas demais cidades, ao longo dos últimos meses, um conjunto de partidos progressistas e do campo democrático se empenhou para encontrar um nome de consenso que representasse na disputa eleitoral pela prefeitura da minha querida cidade de Manaus, a sétima maior cidade brasileira e onde se encontra o maior polo eletroeletrônico da América do Sul. Os mesmos compromissos de defesa do povo que vêm sendo praticados no Brasil pela presidenta Dilma Rousseff no plano federal e pelo governador Omar Aziz na esfera estadual. Esse grupo, sob a liderança do presidente Lula, com o apoio do meu partido, interrompeu a escalada neoliberal no Brasil a partir do ano de 2002 e no Amazonas. Agora, em 2010, as últimas eleições, este grupo obteve uma espetacular vitória, elegendo a maioria dos deputados federais, dos deputados estaduais e os três candidatos da chapa majoritária, ou seja, o governador Omar Aziz, o senador Eduardo Braga e eu. Mais do que nomes, o que sempre nos pautou foi a busca incessante da unidade que pudesse, no âmbito municipal, implantar as políticas econômicas e sociais que têm marcado a trajetória do nosso campo político. Assim, a atuante deputada federal Rebeca Garcia, do PP, partido que faz parte da base aliada, tanto na esfera federal quanto na esfera estadual, partido da nossa querida senadora Ana Amélia, que aqui está presente, do senador Francisco Dornelles, do senador Benedito de Lira, Ciro Nogueira e Ivo Cassol. Foi escolhida por nós um conjunto de partidos importantes como esse nome de consenso. Lamentavelmente, e aí eu repito, lamentavelmente, às vésperas da convenção, mais precisamente na madrugada do dia da convenção, por razões de natureza estritamente pessoal, a deputada Rebeca Garcia desistiu da candidatura. Com a desistência da deputada, tivemos que buscar, de forma apressada, uma outra alternativa que assegurasse a participação do nosso grupo político nesse processo de forma igualmente qualificada. Buscar alguém que a um só tempo reunisse as condições políticas e técnicas para a tarefa, bem como a necessária densidade eleitoral e o acatamento do conjunto desses partidos políticos que hoje estão representados pelo PCdoB, que é o meu partido, pelo PT, pelo PSD, pelo PMDB, pelo PP, PV, PTN, PSL e PSC e ainda outros partidos que deverão, até o dia 5, aderir à nossa coligação. Dentro do nosso grupo, os nomes apontados como naturais para essa tarefa recaíram quase que de forma natural sobre o senador Eduardo Braga e o meu próprio nome. O senador Eduardo Braga ponderou que o seu compromisso com a liderança do governo da presidenta Dilma aqui nessa casa não lhe permitia aceitar a tarefa. Aliás, semana passada aqui esteve o senador Eduardo Braga e fez um pronunciamento exatamente nesse sentido, dizendo que os compromissos assumidos diante da presidenta Dilma não lhe permitiam disputar o cargo de prefeito da cidade de Manaus. O meu nome
que já tinha sido colocado insistentemente pelos meus pares e pela própria mídia local como candidata, sem que eu me dispusesse a disputar a Prefeitura de Manaus. E é muito honroso para qualquer pessoa, e para mim, inclusive, ser prefeita de uma cidade tão importante como é a cidade de Manaus. Mas eu relutava, porque sei que, como senadora, estou podendo ajudar não apenas o meu querido estado do Amazonas, mas estou podendo ajudar também o meu país. Eu já tive o privilégio de ser a vereadora mais votada da cidade de Manaus e a deputada federal igualmente mais votada do estado. Até então, desde o fim do voto vinculado, a única votação que atingiu sozinha o coeficiente eleitoral para deputado federal. Desafios, portanto, nunca me intimidaram. Declinei porque não tenho apego a cargos e sabia que dispunhamos de outros nomes, como da própria deputada Rebeca, para cumprir tal missão. Mas tudo o que eu jamais permitiria era que ficássemos sem um candidato que pudesse representar esse projeto vitorioso e progressista que estamos implantando no Brasil e no Amazonas. Eu concedo a parte à Vossa Excelência, só peço para que possa concluir essa linha de raciocínio, senador Davi. Será um prazer conceder a parte à Vossa Excelência, à senadora Ana Amélia, ao senador Blairo, à senadora Lídice. Então, assim, diante do apelo... Acho que está todo mundo querendo parabenizá-la, Vanessa. Vamos com calma, que eu acho que a ocasião merece. Pode ir tranquila. Muito obrigada. Sendo assim, diante do apelo de meus pares, atendi ao chamamento e aceitei essa honrosa tarefa de disputar a Prefeitura de Manaus, tendo como candidato a vice-prefeito o companheiro Vital Melo, do Partido dos Trabalhadores, e com o apoio dos nossos aliados, dos nossos amigos e do povo de Manaus, principalmente. Esse povo, presidenta Marta, já me deu muito, o que me fez e que me faz eternamente devedora dos descendentes de Ajuricaba, que nós conhecemos o Ajuricaba como símbolo daqueles, porque a lenda diz que Ajuricaba se lançou acorrentado no encontro das águas do Rio Negro com os Solimões, bradando que preferia a morte à escravidão. E é assim que o povo brasileiro indígena não cedeu à tentativa, não uma, mas inúmeras, de ceder à escravidão. E o maior símbolo, talvez, dessa resistência seja do índio Ajuricaba. É um povo indômito, que bem faz jus à estrofe de nosso hino, o hino do Amazonas, quando diz que viver é destino dos fortes, assim nos ensina lutando a floresta. Dessa forma, tal qual a saga das nossas mitológicas Amazonas, as mulheres guerreiras que tanto impactaram Francisco Orellana pelo combate sem trégua que ofereciam ao invasor de seus territórios, eu igualmente me coloco à disposição do povo de Manaus, para junto com o governador Omar Aziz, para junto com a presidenta Dilma, junto do senador Eduardo Braga, dos nossos queridos vereadores, vereadoras, deputados e deputadas federais e estaduais, preparar adequadamente a cidade para o seu primeiro grande desafio, que será a Copa do Mundo de 2014. Eu sei que terei esse apoio, tanto da presidenta quanto do governador. Eu sei que igualmente posso contar com nossos históricos aliados do movimento juvenil, do movimento popular e sindical, onde iniciei minha luta política, inicialmente como a primeira mulher a presidir o Diretório Central dos Estudantes da nossa centenária Universidade Federal do Amazonas e, posteriormente, como dirigente do movimento sindical, especialmente dos trabalhadores em educação do Estado do Amazonas. Eu não subestimo meus adversários e tampouco os superestimo. São combatentes e, da minha parte, me disponho ao bom combate, ao combate das ideias, das propostas factíveis para Manaus, abominando expedientes rasteiros ou de ataques pessoais. Nosso objetivo agora, em 2012, é dar continuidade a esse projeto, um projeto que vem contribuindo para a construção de uma sociedade melhor, que valoriza as pessoas, que valoriza a distribuição de renda e uma vida mais digna para a nossa gente. Digo, presidenta, que não foi essa uma opção pessoal, mas quando entramos na vida pública, nos sugestamos muitas vezes abrir mão de escolhas pessoais
para seguirmos a escolha coletiva. Então, estou encontrando forças, tenho muitos aliados, muitos amigos construídos ao longo de quase 30 anos na minha cidade. E por isso me sinto, mesmo que de forma emergencial, mais preparada para essa